Eu que ele já tá me desafiando aqui, que ele vai me passar. Vou passar. Vamos lá, Euclides. 5.900. Caraca, velho, vai dar 6 km. Opa, o sinal tá dando uma legadinha. 6 mil metros, galera, de distância. A bateria lá já tá. O posto já tava bom de voltar, pô. 6.200, 6.200. 6.200 e volta. Vira agora pra voltar, mano. Vira pra voltar, não vai mais que isso, não. Vira, pô. Vira, Euclides. Vira, mano. Já tá bom já. Caralho, vai longe demais, tá bom. 6.300. Volta, volta, volta. Meu Deus do céu, olha a distância que já tá disso aqui. Volta agora, só volta. Fica nervoso não, não fica nervoso não. Só volta, piloto, só volta. Deus, olha a distância, rapaziada. Então. Vamos chegando aqui já, ó. Estamos voltando aqui já, ó. 400 metros. 15% de bateria, o bicho foi 6, voltou 6. Misericórdia. Só vai meio que descendo agora, vai mais de boa, Euclides. Tá bem aqui, bota em GPS de novo. Bota o bichinho em GPS. Pronto, tamo em casa. Ó, deu umas interferências aí, mas a gente já chegou.